Actor Barry Keoghan was arrested in Dublin on the morning of Sunday, April 10th. Someone had reported that a man was standing on the balcony of an apartment building. They were scared that this man looked really intoxicated and could do himself harm. Never in their wildest dreams could they have thought that this man that they were scared for was actually the one and only Irish actor, Barry Keoghan. People had finally started to forget the Disney actress and the boyfriend stealing from a few years ago, but the ex of her current actor boyfriend is not letting anyone forget how he abandoned his baby to be with the Disney actress. Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio contar pra vocês a verdadeira história de Barry Keoghan. A verdade obscura por trás desse mini ator, eu digo mini, porque ele tá fazendo muito aí pelos Short Kings, namorando uma Short Queen. Eu só queria dizer, tipo assim, gente, eu sou uma pessoa alta, então eu estou achando muito fofo o que eles estão fazendo por pessoas mais baixas no mundo, entendeu? Sendo dois gostosos que tem um tamanho... Eles estão validando todas as existências, sabe? Então, assim, é muito fofo, mas há controvérsias. E a gente tá aqui para expô-las, fazendo nosso trabalho. O Barry Keoghan é um cara que ficou muito famoso agora, principalmente nesses últimos anos, fez vários filmes como Saltburn, começou a estourar e ainda alinhou, né, a carreira dele emergente a um namoro com uma popstar. Então, assim, é receita pro sucesso, é receita pra você ficar falado. E a gente nunca tinha falado de Barry e Sabrina aqui, a gente nunca tinha falado desse casal, mas a gente já falou várias coisas de Sabrina Carpenter aqui no canal. Então, ela tá no momento mais alto da sua carreira com o Espresso, com as músicas que ela lançou agora. Ele participou do último clipe dela. Então, assim, é o babado. Então a gente vai contar um pouco da timeline do casal e também fazer aí uma análise se deveríamos shippar ou não. Porque o menino Barry já atravessou muitas coisas em sua vida, desde um abandono parental a uma infância difícil. Ele já foi preso. E ele tem um filho que aparentemente ele não cria. Então a gente vai dar uma analisada nisso aqui. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas e nos ajude a crescer nessa internet, né? E seguir a gente nas redes sociais. A gente tá sempre falando com vocês por lá, só fofoquinhas do pop, fofoquinhas de todo lugar. Você tem que seguir por lá também, porque se você fica só aqui, você perde muita coisa. Todo mundo conhece o Barry Keoghan, principalmente por causa dos personagens sombrios que ele geralmente costuma interpretar. Ele geralmente pega papéis que tem muita característica, são personagens meio considerados esquisitos. E quando a gente vai olhar, a gente tem uma razão muito específica pra ele escolher também todos esses papéis, e isso remete da infância dele. Ele nasceu em Dublin, em um bairro, gente, que era muito difícil. Era um bairro que era conhecido por sua criminalidade, conhecido pelo seu tráfico de drogas, e a sua mãe, infelizmente, acabou sendo uma vítima do vício, uma vítima das drogas. E isso acabou colocando ele no sistema de adoção, no sistema de foster care, que eles chamam nos Estados Unidos, no Reino Unido. E aí ele foi para um orfanato, e isso também deixou ele tendo uma infância muito diferente das pessoas ao redor dele. Ele já não tinha uma infância ortodoxa, ponto, por ter uma mãe muito jovem, que era infelizmente dependente química. Ele tem que passar pelo sistema de ser ou não adotado, estar sempre em lares adotivos e tudo mais durante seus anos formativos, moldou bastante do que ele conhece e entende como família, como tudo, assim. Então ele conheceu muito o abandono na vida dele. Desde que ele era muito pequeno, ele não conheceu o pai, ele foi criado apenas pela mãe. Inclusive, em algum momento da vida, ela teve uma overdose de heroína. Quando ele tinha apenas 12 anos de idade, a sua mãe veio a falecer com apenas 31 anos. How old were you when your mom died? 12. Right. Yeah. She was must have been quite young at that stage. Yeah, she was very young. She was 40, 41. That's desperately sad and too young. Yeah. Too young. But you have fond memories of her, is that fair to say? I have great memories of her. Yeah. You're proud of her. Yeah, very proud of her. E o abandono do pai, a mãe dele infelizmente faleceu, então ele teve que ficar sem os pais. Ele ia pulando de uma casa adotiva para outra, de família adotiva para família adotiva, e era muito complicado porque às vezes ele se apegava à família e ele tinha que mudar para outro lugar. As a kid, you don't know what's happening. Yeah. You know, you get attached. Say like, you know, you get attached and then boom. Oh, let's move over here and then let's move over. Então, ele ficou sem esse senso até de o que era ter uma família, de fato, enquanto ele estava crescendo. Até que, após a morte da sua mãe, a avó lutou muito pela custódia dele e, eventualmente, conseguiu trazer, finalmente, a um ambiente de estabilidade familiar. E quando ele vai crescendo, gente, essas experiências deixam marcas nas pessoas. E ele sempre foi um menino que foi muito inquieto, ele é diagnosticado hoje com TDAH, então ele sempre foi muito fissurado por filmes, que era uma coisa mais dinâmica, era uma coisa que ele conseguia prestar atenção por mais tempo. Então foi algo, né, a escolha dele de se tornar um ator, foi uma coisa que
foi realmente para trazer um pouco de cura para a alma dele, que sempre foi muito atormentada desde que ele nasceu. Então, por isso também que ele pega esses papéis até que são mais edgy, tem ali um pé na esquisitice, um pé ali na coisa mais obscura, porque é um jeito como ele pode, tipo assim, soltar e liberar tudo que tem dentro dele. Ele também sente que ele pode emprestar de forma genuína ele mesmo pro papel, por ele entender que ele viveu uma vida que para muitos pode ser considerada diferente, pode ser considerada fora do comum e estranha. Então, isso não impediu ele de viver os sonhos dele, porque ele é um ótimo ator, ele é um cara muito focado, e assim que ele iniciou sua carreira, logo em seguida ele já começou a pegar papéis ali em coisas e tudo mais, e é até que nesses últimos... Sim, eu conheci ele em Ready Player One, que é um filme do Steven Spielberg. Eu li o livro, eu vi que ele tinha sido escalado, eu gostei muito do filme, eu gostei da adaptação, e ele começou a ganhar aí papéis mais de destaque nos últimos, eu diria, 8 anos, ele tem começado numa crescente bem legal dentro da carreira dele, mas muitos de vocês talvez nem sabiam que ele tinha tido essa infância tão difícil. Só que, obviamente, que essas experiências deixam traumas e deixam marcas. E ele mesmo teria os seus próprios problemas com a polícia, eventualmente, na sua fase adulta. A gente teve 2 incidentes muito públicos em 2021 e em 2022, onde o Barry Keoghan estava envolvido em coisas controversas. Em 2021, ele foi visto muito machucado nas ruas de Dublin, né? Não se sabe o que aconteceu. Ele resolveu não prestar queixas, mas as pessoas, né, correm na boca pequena que tinha alguma coisa a ver com a briga com o irmão dele, que tinha bebida no meio, que a situação não tava legal, e ele apenas foi, tipo assim, tratar dos ferimentos dele e a vida continuou. Mas em 2022 ele teria outros problemas relacionados à bebida, quando ele estaria dando uma festa em um apartamento em Dublin, e os vizinhos, tipo assim, era de madrugada, a festa estava assim, loucamente acontecendo, e os vizinhos chamaram a polícia, principalmente porque eles viram um cara bêbado na varanda, totalmente transtornado, falando: esse cara pode se machucar, pode fazer alguma coisa. Chamaram a polícia chegou e ele passou a noite na cadeia, porque ele tava violando todas as leis quando se trata de bebida e festas de madrugada na Irlanda. É, basicamente essa coisa do disorderly conduct, que é o nome disso, tem em muitos países de língua inglesa, que é tipo assim, conduta de desordem. Se você tá muito bêbado em público, geralmente é caso pra polícia ser acionada e você ser levado pra dormir, pra pernoitar na delegacia. É bem complicado, assim, essa coisa... Gente, é muito diferente, assim, quando você vê o choque cultural, porque no Brasil, essa coisa de você ficar bêbado na rua, porra, né? Conduta de desordem, cagamos. Você não batendo seu carro e não enchendo a porra de saco, foda-se, entendeu? Mas lá tem muito isso, assim. Então, os policiais já ficam na rua estacionados, até porque na Irlanda tem muito problema com o alcoolismo. É o país que talvez mais sofra com isso no mundo. Então, ele cair na estatística aí de uma pessoa que também... Né, tem ali seus probleminhas com um abusinho ou outro, e é complicado. E aí a gente entra talvez na polêmica maior, né, da vida dele. O Barry Keoghan é um rapaz, vai fazer agora 32 anos, e ele foi pai, há uns 2 anos atrás, de um relacionamento, fruto de um relacionamento com uma namorada. Ela se chama Alison Sandrell, era uma namorada que ele se relacionava desde 2021, ela é ortodontista, ela também é da Irlanda, e eles formaram ali um relacionamento. Logo que eles começaram a namorar, ela já engravidou do primeiro filho do casal, era o primeiro filho dela e dele. Eles começaram a namorar em 2021, a gente disse pra vocês todos esses problemas do Barry, 2021, envolvido em confusão, 2022, foi preso. Foi enquanto ele tava com essa Alison. Em 2022, a criança nasceu, e 2023, a timeline é muito esquisita, porque se você for olhar, tem pessoas que falam que eles terminaram em julho do ano passado, pessoas que falam que tava complicado desde o início do ano, mas pessoas que falam que eles estavam juntos até o final do ano, é muito complicado. É. Só que o que a gente sabe é, o filho deles mora com a mãe, está com a mãe, e eles... A timeline mais certa que a galera leva com a tipo, mais oficial. A oficial. Seria que a que é mais socialmente aceita. Exato. Seria que eles terminaram em julho de 2023. Ok. Só que aí que tá o babado. Ele tinha uma família, ele tinha um filho. E pouquíssimo tempo depois, em setembro, ele já tava sendo visto pra cima e pra baixo com a Sabrina Carpenter. Isso não caiu bem com as pessoas. Ele começou a ser visto em setembro com ela. A galera já começou ali a criar rumores. Novembro, dezembro, sendo vistos juntos em jantares. No início do ano. Até que eles resolveram, tipo assim, abrir o relacionamento mesmo. Eles foram vistos juntos em tapete vermelho, eles estavam juntos no Met Gala, eles estavam juntos no Oscar. Então, eles nunca chegaram assim, tipo, falaram assim: oi, somos um casal, tá? A gente só aceitou que é isso que eles são mesmo e tá tudo bem. E eles começaram a aparecer cada vez mais juntos. A Sabrina Carpenter é uma pessoa que notoriamente nunca escondeu isso durante sua vida adulta, de que ela era uma pessoa intensa, entendeu? Ela foi descoberta pelo Disney Channel, ela fazia Girl Meets World, ela era maia, ela era muito carismática, ela cantava bem, muito bonita. E desde essa época ela era adolescente, né, tipo 17, 18 anos, ela já tinha os namoradinhos dela, ela sempre foi uma pessoa que ela namorou muito, se dedica muito, ela não escondeu.
esconde isso na arte dela também, que ela é intensa, que ela busca o amor e tal. E no ano que ela conheceu o Barack Hogan, ela foi linkada, obviamente, teve as tretas com o Olivia Rodrigo e o Joshua, ela foi linkada ao Shawn Mendes, ela foi linkada a muita gente. Então a gente tava feliz por ela quando ela finalmente parecia que encontrou um carinha que tinha dado pra ela o que ela sempre buscou, que era reciprocidade. Uhum. Só que a galera tem essa coisa, as custas de um bebê recém-nascido de uma mulher que foi largada, Mona, será? Porque bem ou mal, tipo assim, existe a tecnicalidade e existe o que de fato aconteceu. Tipo, eu acredito que na tecnicalidade não houve nada de errado. Você tá entendendo, por exemplo? Eu namoro alguém, e aí em agosto a gente termina, e aí a gente termina dia 12 de agosto. Aí dia 24 de setembro eu já tô namorando. Eu tecnicamente, eu só beijei a pessoa dia 20 de agosto, eu terminei dia 12. Eu não fiz nada de errado. Mas eu entenderia, numa visão holística, se o meu parceiro largado tivesse pensando assim, quando que ela conheceu ele, quando foi que aconteceu, blá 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 blá. Tipo, é muito esquisito, o tempo é muito curto pra você já estar em um relacionamento com outra pessoa, sendo que a gente teve, principalmente quando é um relacionamento longo com uma criança. Aí você bota um filho no meio. É um pouco complicado, né, gente? E quando a gente vai falar do histórico do Barack Hogan com confusões e bebida, insiders vieram contar pra gente, porque sempre tem insider, eles sempre contam pra gente as fofoquinhas que tá rolando. Sempre. Os insiders contam pra gente que esse término foi muito triste, foi devastador. O término dele do Barry com a Allison. E que, na verdade, eles estavam brigando muito por causa das saídas noturnas do Barry. Por causa das escapadinhas do Barry Keoghan, entendeu? Esse que é o meu problema. Tipo, a gente foi notoriamente linchada na internet por causa que a gente só não quis, tipo assim, queimar a Ariana Grande como se ela fosse uma bruxa do século XVIII quando ela assumiu o namoro dela com Ethan Slater. Uhum. Gente, por favor, não entenda a gente mal, entendeu? A gente, hora nenhuma, acha que essa atitude é certa por parte da mulher, que não tem nada a ver com o casal, mas é a solteira. A gente acha que tá todo mundo errado. Só que a gente não compra muito discurso na internet que, tipo assim, não, o cara a gente não precisa nem comentar. Ele é terrível. Mas eu acho tenebroso isso, gente. Eu não vou nem comentar, mas a mulher é. Tipo assim, eu, não, todo mundo sabe, é tácito que todo mundo sabe que o mais errado é o homem ou que tava numa relação. Eu não vou nem comentar dele, a gente já sabe. Prossegue em falar 18 minutos mal de uma mulher. Isso que irrita a gente, entendeu? É, porque, tipo assim, o cara é o principal culpado e você se abstém de falar dele? Não, vamos falar sim. Vamos falar dele sim. Tá me dando energia. Tá me dando energia de, tipo assim, all lives matter. É. Sabe? Eu não vejo cor, eu vejo pessoas. Todas as vidas importam. Todas as vidas. Sim, todos estão errados, mas vamos prosseguir e atacar só esse grupo. Entendeu? É isso que não desce pra gente, entendeu? Já que você acha que os dois estão errados, vamos atacar os dois, então? E vamos atacar o lado mais errado por mais tempo? Por mais tempo? Sei lá, se a gente tem uma hora pra atacar, vamos atacar 40 minutos o homem e 20 minutos a mulher? Uau, eles adoram homem. Vocês não acham? Dito isso, eu entendo que, tipo, a busca... Eu sou fãzinha da Sabrina, desde que ela era adolescente, eu adorava Girl Meets World, mesmo não sendo audiência-alvo. Mas meu ponto é que, tipo assim... Eu sou fã da Taylor Swift desde que eu sou adolescente, gente. Eu entendo a busca por uma loira incessante por amor. Eu sou uma loira que tem uma busca incessante por amor, sabe? Eu entendo a nossa jornada. Só que assim, será que esse é o melhor homem mesmo? Pra... Tipo, agora ele tá se provando um namorado ótimo. Tipo assim, meses depois ele tá aí participando do clipe dela novo, Please, Please, Please. A galera adorou a história, I meio... beg you, don't embarrass me, man. Será que ele vai ou não? Depois que a música hitou, né? Please, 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 o novo trabalho da Sabrina. A galera tá fazendo muito vídeo, principalmente na gringa, né, gente? Porque tem uma parte da música que fala, por favor, eu imploro pra você, tipo assim, não me envergonhar, filha da puta. E as pessoas falam, com certeza ele não vai te envergonhar, linda. Realmente, um homem que largou um bebê recém-nascido pra ficar com uma popstar de 25 anos não vai te envergonhar. Não vai te envergonhar. Com você vai ser diferente. É isso que a galera não consegue, sabe? Engolir. E a galera pega ainda. Gente, o Barry Keoghan claramente tem um tipo. A Allison é a cara da Sabrina. É. Elas são a mesma pessoa. Man's got a type. Então, assim, a galera falou, cara, você seguiu em frente muito rápido, tava num relacionamento intenso com um filho, e você segue em frente com uma pessoa que é idêntica à sua ex-namorada, idêntica à mãe do seu filho. A galera tá me fala, dando Neymar Jr. vibes. É. Sabe? Tipo, meio, a galera não gostou muito da timeline, não gostou da Sabrina ser a cara da Allison.
as pessoas não estão gostando nada disso. Ainda mais porque nos últimos dias, nas últimas semanas, saíram dois Blind Items, mais especificamente. Pra quem não sabe, Blind Item é... Itens cegos. Anônimos, é. Itens cegos. São pessoas anônimas que vêm dizer alguma coisa, ou às vezes um insider que diz uma coisa anonimamente, assim, pra galera. Alguns fazem sentido, outros é não tipo tem nada um a ver. Gossip Girl da vida real. Tipo assim, qualquer um pode dar um Blind Item pra esses portais que recebem essas tipos anônimas, tá, gente? Tipo, eu posso ter visto, sei lá, um ator da Globo que é casado pegando uma pessoa e eu falo, cara, eu vi um ator da Globo que é casado pegando uma pessoa e eu mando pra esse lugar e as pessoas acreditam ou não. Às vezes são verdadeiros, outras não. Às vezes não. Mas a gente já descobriu coisas por causa de Blind Items, então as pessoas costumam prestar atenção. É, porque tipo assim, onde a fumaça foge e durante a história, é tipo Gossip Girl mesmo, gente. Uhum. Algumas vezes eram umas groselhonas só pra causar, mas teve vezes que a gente descobriu tipo escândalos por causa de Blind Item real. Real. Assim. Então assim, os Blind Items, a galera jura que é sobre a Sabrina, até porque as pessoas deixam bem claro assim. Não, sim. Escrevem, não dizem o nome da pessoa que é... Parece aquele Matheus Balde, sabe? É tipo assim, ele vai falar, nossa, eu vi duas youtubers fazendo tal, tal coisa. Gente, como é que termina com... Ratiza, uma loura, uma cacheada. É, uma coisa assim, sabe? Entendeu? Eles descrevem perfeitamente. Os dois Blind Items são o seguinte. O primeiro é... As pessoas finalmente começaram a esquecer a atriz da Disney e o namorado que ela roubou anos atrás. Mas a ex do seu namorado atual não está deixando ninguém esquecer como ele abandonou seu filho para estar com a atriz da Disney. Ela realmente precisa renovar a sua imagem. E a gente vê, tipo assim, a Alison tá sempre com o filho, tá sempre, né, fazendo declarações pro filho, postando foto com o filho, e o Barry... viajando por aí com a Sabrina. É, e o Barry, tipo, na festa de 25 anos da Sabrina. E o Barry, tipo assim, Father of the Year. Então, a galera... Pai do ano, troféuzão. A mãe não deve estar gostando muito dessa situação. Cara, conhecendo mães solos, pois a minha família é composta por elas. Tipo assim, meus pais foram criados por mães solos. Então, assim, eles não tiveram pai presente. Elas... provavelmente não tá maneiro, não. Não tá legal, não. Não tá legal, não. Inclusive, a Alison já curtiu comentários no Instagram dando a entender que o Barry tá perdendo tempo de qualidade com seu filho. Mas parece que ele fala, ah, ele paga pensão e tudo mais, mas isso não é suficiente, gente. Gente, não, pai, não, genitor não é... Isso é coisa de genitor, ficar já mandando chequezinho, entendeu? Pai é tempo de qualidade. Tempo de qualidade, pai é criação. Entendeu? Pai é criação, pai é amor. Uhum. Pai, é importantíssimo. Não é sangue, não. Pai é... A palavra pai... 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 A palavra pai é... É muito mais do que dar o seu esperma. É onde, até onde eu sei. O outro Blind Item é... A antiga atriz da Disney, que se tornou cantora, acha que o novo relacionamento dela é só arco-íris e unicórnios. Ela deveria conversar com a ex dele e perguntar pra ela sobre todas as vezes que ele ficou chapado e foi procurá-la. Pior que, tipo, isso é uma coisa tão homem de se fazer, né? É. Um homem que tem coragem de, tipo assim, começar a namorar 2 meses depois, sabe? É porque... Vou tentar frasear bem o que eu quero dizer. Eu não estou dizendo, pelo amor de Jesus, que você deve ficar num relacionamento fadado ao fracasso pra infernizar e acabar com a vida dos seus filhos. Pelo amor de Deus, se vocês não têm que estar num relacionamento, se nada tá dando certo, saiam dele. Se separem. Saiam dele. É melhor. Por favor. Mas é que eu genuinamente não entendo como que a sua cabeça tá pra, tipo assim, datezinho com a novinha. Sendo que datezinho com a gatinha gostosa. Sendo que existe uma criança. Tem uma pessoa que tem que, tipo, levantar de madrugada pra trocar a fralda do seu filho. Tem uma pessoa que tem que levantar pra dar de mamar 9 vezes por dia no seu filho. Tem uma pessoa que tá tomando no cu todo dia por causa do seu filho. E aí eu fico... É que, tipo assim, gente, juro. Você tem uma... viagem minha chegando, eu já não consigo pensar mais nada. Imagine num date. Imagina num date. Sabe o que é um date? Eu vou ter que escolher uma roupa. Eu vou ter que fazer unha. Eu vou ter que pensar na minha sobrancelha. Eu vou ter que pensar no meu cabelo. Eu vou ter que... Nossa, é tipo assim, metade do meu dia já foi embora nisso. Se eu tô com uma coisa que tá pegando ali na minha semana, namorar com você vai ficar pra depois. Exato. Imagina um fucking filho. E ele é um filho, tem um filho, ele tem que pensar no filho. E ele é ator que está ativamente trabalhando. Sim, ele é um ótimo ator que trabalha muito bem. E ele tá sempre empregado por motivo... óbvio, né? Mas... É, e você ainda tem tempo. Tipo assim, alguma coisa tem que ser sacrificada, né? Pelo visto, foi o relacionamento dele com o filho. Isso que me pega. É isso que tá. É isso que me pega. O Ethan Slater também. É isso que me pega. Então, a gente coloca os dois no mesmo lugar. É isso que me pega. Como que você, no meio desse furacão... Tipo assim, quem tá pensando agora, tipo assim... São os primeiros meses que você tá separado, o primeiro ano. Tipo, foca no seu filho. E eu vou falar um negócio, vai ser muito polêmico, mas pra já terminar o vídeo.
Mas, vendo de fora, com as cartas que a gente tem, eu posso... Depois que eu ficar sabendo, realmente, eu vou conhecer a intimidade do Barry com a Sabrina, da Ariana com o Ethan, e eu vou enfiar, tipo assim, um chinelão na minha bocona de sacola. Mas vendo de fora com as cartas que a gente tem, eu ainda julgo mais o Barry. Porque, tipo, pelo menos o Ethan e a Ariana estavam no mesmo set. Não foi o Ethan num Raya da vida, numa balada, vendo uma gostosa... Eu entendo atrás. Exatamente dessa interação. Pode ser que realmente o amor tenha florescido circunstancialmente. Agora, o Barry e a Sabrina não corriam nos mesmos círculos. Ela é cantora em ascensão e ele é ator em ascensão. Tipo, eles são famosos, eles podem estar na mesma fase, mas vocês entenderam? Tipo, ele ativamente teve que ir, tal qual um brother persegue você na DM. Tipo assim, não teve a convivência, né? Porque o que a Ariana e o Ethan tiveram é a convivência do set, tipo, durante meses. Sim. Eles não tiveram isso, tipo, a convivência, mediante a convivência. Meu Deus, eu tô sentindo um negócio aqui que não devia estar sentindo. Exato. Aí, tipo, valeu, que é aquela coisa, se o amor bate na porta, às vezes a gente não tá preparado, mas a gente vai deixar entrar porque é o destino. Tudo bem, eu sou pisciana. Sim. Vocês nunca vão me fazer odiar o amor. Eu já falei dos dois, inclusive, no meu Instagram várias vezes. Eu acho eles fofos. Eu acho, entendeu? Eles muito fofos. Tomara que dê certo, tipo, sim, eu tô torcendo pela Sabrina. Tipo, vamos reescrever essa história, quebrar os padrões, quem sabe dar certo, quem sabe agora, se um dia eles casam, eles tiverem um filho, ele faz diferente do que eu com o primeiro. Tipo assim, ele é um cara muito maneiro. Tipo assim, ele nunca culpou a mãe dele por tudo que a mãe dele teve que passar. Inclusive, sim, ele diz que tem, sim, muito orgulho dela. Então, sim, tipo assim, ele é um cara que tem uma bússola moral maneira. Só que no final das contas a gente sempre fala que um homem tem um desviozinho de caráter por ser homem, por crescer nessa sociedade sendo um homem. E aí que tá, ele tem que olhar esses desviozinhos que existem e tentar mudar isso aí. Concordo, Zandão. Sabe, até pra poder ser uma pessoa boa pra outras parceiras, no caso agora a Sabrina, sabe? Avisa! Então é isso, gente. É isso. Qual que é a opinião de vocês? Não macetem a gente pela nossa opinião, nós somos tão fofinhos. Por favor, a gente é mania, a gente só gosta de trazer fofoquinhas na internet pra poder comentar. É, a gente não faz nada, a fofoca já existe, entendeu? A gente tá só comentando. A gente tá só comentando. Então é isso. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, eu sei que a gente já fez assim. Eu tô de ser. É isso. Um beijo, tchau. Essa vozinha de bebê é uma vozinha de bebê que minha família faz e todos os meus amigos têm que fazer comigo e namorados também. É viciante.